Olá, boa noite. Mais uma vez eu, celebrante de casamento ecumênico Gilberto Braga, nessa noite aqui na Seven Eventos, aqui em Nataquara, onde teremos a cerimônia do Enan e da Mariana. Casal lindo, parabéns. Boa noite a todos. É uma noite onde a felicidade e o amor vai estar sempre predominando. Então, que as madrinhas, os padrinhos, os seus pais e esse casal lindo aqui realmente possam continuar assim, caminhando juntos, de mãos dadas, emocionado, não é isso? Mas a emoção é fruto do amor. Não é porque faltou luz no bairro, não, viu? Porque ela vai fazer um jantar à lua de velas para você. Isso é romantismo. Romantismo, que eu não sei se vocês vivenciam, você manda muito bilhetinho para ela, não é? Todo dia, tá vendo, gente? Esse noivo aqui é um exemplo para muita gente. Não é mais bilhete, né? Aí você sabe, né? Tava bom demais para ser verdade, né? Tava bom demais, tava indo bem, precisava falar que é batizado. Mas tudo bem. Não existe segredos nem fórmulas. Ele sempre fala isso. Você está ouvindo, hein? É, você está ouvindo, né? A liberdade, casamento não é prisão. Você olhou para ela? Brincadeira, viu? É para ver você sorridente assim em tudo. Oi? Nunca deixei de me brigar. Ah, é? É isso aí. Em todas as cerimônias, quando eu digo isso, todo mundo ri, mas isso é muito sério.